Olá, a linha de frente é o conteúdo de política do Grupo Aratu, trazendo nesse estúdio personalidades importantes do cenário político local e também nacional. A nossa proposta é tentar conversar com vocês, traduzir esse segmento para o grande público. Hoje aqui temos a presença do governador mais jovem do Brasil, aos 36 anos, Eduardo Leite, do PSDB, tenta viabilizar a candidatura à presidência da República. Seja bem-vindo, governador. Tudo bem com o senhor? Tudo bem. Obrigado, Pablo. Obrigado também, Matheus, e aos que nos acompanham aqui no Grupo Aratu. Aratu, é um prazer poder conversar com vocês e trocar ideias sobre o que a gente pensa para o Brasil, para frente, né? Eu digo que se é para fazer política do contra, que seja contra a miséria, contra o desemprego, contra a pobreza e não uns contra os outros. Né? Boa, tem muita conversa boa aqui para a gente tratar com o governador Eduardo Leite. Ele já apresentou o nosso comentarista de política, gerente de jornalismo da Aratu, Matheus Carvalho. Matheus Carvalho, você está empolgado com a presença do governador, que é o primeiro presidenciável dessa temporada do Linha de Frente aqui, né, Matheus? Exato, empolgado com a possibilidade da gente refazer o que fez na última eleição presidencial e que todos os candidatos passaram por aqui e foram debates muito bons, né? Principalmente para quem assistiu. Então, ele abre agora essa temporada, é o primeiro pré-candidato a falar com a gente. E é muito bom conversar com um jovem que representa novos olhares para a política nacional. Eu quero começar essa conversa dizendo o seguinte, eu me sinto até Ana Coelho e Thiago Corrêa constrangido de, aos 43 anos, achar que já tive uma trajetória profissional bem-sucedida. Diante de uma pessoa com 36 anos que já foi vereador, presidente da Câmara de Pelotas, prefeito de Pelotas, governador, vencendo o então governador do estado e agora se lança a um desafio que para mim é um desafio hercúleo, tentar superar o que a gente pode chamar de caciques do PSDB numa prévia. É muita coisa em um determinado tempo de política, mas o senhor tem quase 20 anos de carreira política, não é isso? Eu me filiei ao PSDB, estou fazendo 20 anos de filiação ao partido justamente agora, porque assim que eu pude fazer meu título de eleitor, eu me filiei ao partido. Concorri a vereador com 19 anos, acabei não sendo eleito, embora tenha sido muito bem votado naquela primeira eleição. Aí eu virei secretário municipal de assistência social, né, que mexe justamente com as questões das desigualdades, um tema super importante no país. Depois me elegi vereador, fui presidente da Câmara de Vereadores aos 25 anos e decidi concorrer a prefeito aos 27 anos. Para quem não conhece bem o Rio Grande do Sul, Pablo, é importante saber, tem uma desigualdade regional bastante acentuada. O Rio Grande do Sul, quem olha de fora, às vezes pensa que é o estado sim mais desenvolvido. De fato, ele é a quarta economia, apesar de ser a sexta população do país, mas tem uma desigualdade regional bastante acentuada. A metade sul, em que Pelotas está inserida, e é polo dessa região sul, ela foi colonizada primeiro por grandes fazendeiros portugueses, mão de obra escrava. Aliás, uma curiosidade, pelo menos sempre ouvi isso, não tenho assim o dado científico para dizer, mas é de que Pelotas tem, fora da Bahia, talvez, a maior concentração de terreiros, de umbanda. Ah, interessante isso. Uma participação muito expressiva da população negra, que infelizmente, né, viveu sob a escravidão. Então, era uma cidade muito rica no século XIX para metade da população branca, outra metade da população negra escravizada. Então, isso acaba resultando em dificuldades sociais, econômicas, no século XX. Aí o senhor consegue, depois da militância estudantil, que ele é bacharel em Direito, Eduardo Leite é bacharel em Direito e sempre esteve envolvido em questões políticas na própria universidade, na Universidade Federal de Pelotas. Exatamente. Aí o senhor se lança vereador, não conseguiu na primeira chance, na primeira tentativa, e depois conseguiu ser vereador e presidente da Câmara. Até chegar a ser prefeito, já tinha identificado isso, essas desigualdades, como um grande desafio na gestão? Não, sem dúvida. Como eu disse, eu fui presidente do Conselho Municipal de Assistência Social, participava do Conselho dos Direitos da Criança e do Adolescente, então as questões relacionadas ao Conselho Tutelar, né, enfrentamento justamente de questões ligadas à violência doméstica e muito próximo das instituições sociais que trabalhavam com programas na periferia, né? Esse tema sempre me chamou muito a atenção de como é que a gente consegue ter programas sociais efetivos de inserção da população mais vulnerável, como é que você consegue promover essa população em termos de emprego, renda. E, como eu disse, na cidade de Pelotas, até um primo meu, que é empresário lá no Rio Grande do Sul, antes de eu concorrer a prefeito, ele me disse, você não vai concorrer a prefeito em Pelotas, né?
Eu digo, mas por que que não? Eu quero ser prefeito de Pelotas. Ele me disse, mas para que que você quer ser prefeito de Pelotas? Não tem como dar certo. A cidade tem um monte de problema, não tem dinheiro. Você vai enterrar a sua carreira política. Faça o seguinte, vá ser deputado primeiro e depois, quando você quiser encerrar a sua carreira, vá ser prefeito. Eu desafiei a lógica dele, virei prefeito em Pelotas e saí com uma aprovação de quase 90% na minha cidade, não porque eu tenha resolvido todos os problemas, mas porque a gente conseguiu mostrar perspectiva de futuro, de enfrentamento dessas desigualdades. Só para você ter uma dimensão, Pablo, o Rio Grande do Sul, ele, como eu falei, a metade norte é mais rica. Então, nos últimos 30 anos, desde a redemocratização, os governadores se revezavam entre governadores de Porto Alegre ou de Caxias do Sul, que é polo da região norte do estado mais rica e desenvolvida. A metade sul, onde está Pelotas, não elegia governador há 110 anos. Então, a gente conseguiu quebrar já, né, essa lógica assim, de governadores sempre naquele eixo, porque tive um desempenho que foi aprovado pela população lá em Pelotas. Eu tive 90% dos votos em Pelotas. É, né? É um percentual muito grande. O Matheus Carvalho quer fazer uma pergunta e antes eu vou deixar aqui uma impressão. As pessoas, os políticos que sentam aqui no Linha de Frente e começam o discurso falando da questão da desigualdade social, muitas vezes, quase totalidade das vezes, Matheus, são políticos considerados de esquerda. Eu já vou deixar a provocação, quero saber se Eduardo Leite é um político de esquerda ou de centro-esquerda. Eu quero, daqui a pouco, um comentário sobre isso. Matheus, por favor. Eu ia falar justamente sobre isso, que eu já vi algumas entrevistas e o Eduardo Leite se posiciona como um homem de centro, embora rejeite esses rótulos tão bem definidos. Mas eu entendo que é um homem que, na economia, considera que os princípios liberais devem ser levados em consideração, mas com a presença do Estado para questões ligadas a políticas sociais e tal, que é mais ou menos o que define a social-democracia, como a gente viu na Europa. Mas eu já vi também, nessa mesma entrevista, que foi há pouco mais de um ano e meio, e o governador Eduardo Leite considerava que o governo Bolsonaro estava acertando em algumas áreas, sobretudo na economia, na infraestrutura e na agricultura. Essa avaliação permanece um ano e meio depois, ou o senhor considera que também nessas áreas houve alguma mudança em relação ao que o senhor pensava? Acho que, né, respondendo as duas perguntas aqui juntas, né, esses dias, num grupo de amigos, um deles me perguntou o seguinte, mas você é centro-esquerda ou você é centro-direita? Bom, para poder responder essa sua pergunta, eu preciso entender o que você entende como esquerda e direita. Ele ficou meio chocado, não sabia o que responder, né? Diz, não, responda livremente, né? Não, esquerda, eu vejo assim, preocupação social, programas de transferência de renda. Direita, eu vejo privatização, eu vejo reformas para dentro da máquina, né? Para gastar menos com o governo. A esquerda teve o mérito de vender essa tese. Exatamente. Né? Aí eu digo, mas por que as coisas são opostas? Por que você não pode ter privatização e inclusão social? Não tem nenhuma oposição, uma coisa, não são alternativas. É exatamente isso que o PSDB pensa e projeta e propõe, e é como eu procuro atuar. Nós acabamos, né, no dia que estamos aqui gravando essa entrevista, eu, hoje pela manhã, nesta sexta-feira, fizemos a venda da nossa companhia de energia elétrica por R$ 2,7 bilhões. Esse dinheiro vai entrar no Estado e vai virar investimento naquilo que interessa mais para a população, em termos de infraestrutura, para ajudar a desenvolver o Estado, para dar mais competitividade, para que possa atrair mais negócios, mais empresas, gerar mais emprego, mais renda, e, ao mesmo tempo, investimentos na área social para ampliar hospitais, para reformar escolas, para aquilo que importa para a população. Então, você tem que unir essas duas coisas, não são antagônicas. No governo Bolsonaro, eu vejo, por exemplo, o ministro que está hoje na frente da infraestrutura, ele vem levando adiante o programa que vinha do governo anterior também, do presidente Temer, que é concessões de estradas, até porque ele era do PPI. Aliás, o ministro Tarcísio Gomes de Freitas chegou a ser uma figura importante do governo de Dilma também, né? Sim. Participou do governo de Dilma. Do plano de investimentos, o programa de investimentos, do PAC, com a parceria, né? Então ele vem com essa trajetória, foi do DENIT, né? Conhece, então ele tem essa estrutura, acho que atua de forma correta. Agora o problema é o seguinte:
fruto do desequilíbrio monumental que existe nas contas, aí que entra as outras questões. Você não tem que escolher entre social e equilíbrio de governo, porque se não tiver equilíbrio nas contas públicas, você não consegue promover investimentos. O orçamento do Ministério da Infraestrutura para esse ano é o menor orçamento da história recente da infraestrutura brasileira. Como é que você vai conseguir efetivamente mobilizar a nossa economia, né, para retomada econômica, se você não tem capacidade de investimento? A sua avaliação com relação ao ministro Paulo Guedes mudou em um ano e meio? Ou infelizmente, tem demonstrado uma incapacidade de levar os programas adiante, né, do ponto de vista do que pensa, do que projeta e até do seu discurso, parece adequado, mas não consegue, por exemplo, privatizações. O que está andando? No mas Rio Grande do Sul? Não seria, desculpe, governador, não seria uma inabilidade política, muito menos do que técnica, mais uma questão política da conjuntura com o Congresso, por exemplo? Acho que o principal ponto é porque ele não tem respaldo do presidente da República, né? O presidente da República, o presidente Bolsonaro, não acredita naquilo. É um discurso de ocasião, né? E alia-se a isso. Sempre votou contra privatizações, não é isso? Então, você tem essa dificuldade que o presidente não banca, né? Reforma administrativa, por exemplo, para poder ajudar o Estado brasileiro a ter uma redução do custo com a máquina pública. Nós fizemos isso no Rio Grande do Sul, uma reforma administrativa profunda para poder ajudar a equilibrar as contas do Estado. Foi antipático, mas não adianta. Não existe solução simpática para uma situação dramática. Eu entrei no governo com o Estado sem conseguir pagar o salário do servidor em dia. Estava atrasando 6 meses o repasse na área da saúde para os municípios. Não conseguia pagar os hospitais. Ficou 3 meses sem conseguir pagar os hospitais. Está tudo rigorosamente em dia hoje no Rio Grande do Sul. Pagamento hospital, pagamento a fornecedor, pagamento salário de servidor, tudo em dia. Isso é fundamental para que a gente consiga prestar serviços para a população. Mas passa por tomada de decisão de que são antipáticas. O presidente Bolsonaro, ele não enfrenta, ele não ousa, não dá respaldo para as ações que o próprio ministro defende. A questão das privatizações também é uma guerra de comunicação. É uma guerra com a opinião pública, é um processo de convencimento. Eu queria mencionar esse processo da privatização e usando o exemplo, por exemplo, dos Correios. O que é que a gente ouve das pessoas que são contra a privatização dos Correios? O discurso é o seguinte: olha, o Correio vai privatizar, vai deixar de ter uma agência numa localidade longínqua da Bahia, porque o dono capitalista vai ser contra isso, vai ser contra qualquer espécie de diminuição do lucro, vai aumentar muito as tarifas de uma simples carta, você vai ter que pagar muito mais. Isso não entra em contradição com a possibilidade que o senhor tenta equilibrar entre justiça social e privatização? Na verdade, o papel do Estado, ele, nos dias atuais, é mais de orientar, regular, ele estabelece as regras, o serviço de Correios, de fazer o deslocamento dessas mercadorias, né? Ele pode estar sob uma regulação, mas não necessariamente sobre a operação do Estado. Eu vou dar um exemplo, que é a questão da telefonia, que foi o que o PSDB privatizou quando o governo federal, e que é o que permitiu, justamente, pela iniciativa privada, viabilizar a inovação, a acoplar as novas tecnologias para que todo mundo hoje... E a diminuição dos custos. A diminuição dos custos, pela concorrência e pela capacidade de inovação própria do setor privado. O que acontece? Quando está na mão do poder público, para evitar que um governo faça a seu bel prazer o que queira, né, e se aproprie, que o governante de plantão use para si, tem uma série de regras. Se você vai contratar alguém, tem que fazer concurso público. Você não pode demitir, tem a estabilidade no serviço. Você, para contratar qualquer obra ou nova tecnologia, você tem que fazer uma licitação. Licitação, para quem acompanha, significa você estabelecer num quadradinho, ó, quero contratar isso desse jeito, assim, assim, assado. No mundo que a gente vive, com a revolução tecnológica, em que amanhã surge uma nova tecnologia que muda completamente a forma como as coisas são feitas, como é que você coloca no quadradinho lá para dizer eu quero contratar isso, mas tem uma outra tecnologia que surge amanhã que muda aquilo que eu estou contratando? O governo não consegue acompanhar essas tecnologias, ele não consegue avançar com rapidez. E aí quem é que paga o preço? A população, que fica sem a inovação, sem a diminuição de custos, né? A ineficiência do poder público, porque ele não consegue contratar e não consegue demitir também adequadamente.
e fica caro e ruim o serviço para todo mundo. Quando você tem sobre o privado, não significa privatizar, entrega e você faz o que você quiser. Ó, você vai colocar telefonia onde você quiser, do jeito que você quiser. Não, você vai ter que colocar telefonia, antena desse jeito, você vai ter que prestar o serviço com esses parâmetros, com esta qualidade, sob pena de você ser multado pela má prestação de serviço. Você tem uma série de regras e o poder público passa a fiscalizar, mas não opera diretamente. Afinal, o povo quer ter o serviço ou quer ter uma empresa? Ele não quer ter empresa, ele quer ter o serviço. Aí é isso vem, que deve entrar. Vem a pergunta, já percebi que o governador é muito hábil em usar o patrimônio político, o patrimônio de conquistas do PSDB, das gestões do PSDB à frente da nação. Aí eu tenho que perguntar, Eduardo Leite, presidente, vai arriscar mexer, por exemplo, na estabilidade do servidor público? Vai provocar o Congresso a isso? Como é que você enxergaria essa questão que o senhor mesmo mencionou aí agora? Pablo, eu sou filho de servidores públicos. As pessoas possam me conhecer, meus pais são professores universitários, aposentados hoje da Universidade Federal de Pelotas, lá onde eu me formei. Minha mãe era professora de Ciências Políticas e meu pai professor de Direito Civil na Universidade Federal de Pelotas. Meu irmão mais velho é delegado da Polícia Federal. Meu irmão do meio é fiscal agropecuário do Ministério da Agricultura, todos admitidos por concurso público. Tenho muito orgulho disso. Tenho muito respeito pelos servidores. A gente não pode, certamente, ter a incerteza de um servidor sobre se entrar um novo governo, ser demitido porque não está alinhado politicamente. Então, é importante ter um nível de proteção. Agora, o que não pode ter é a certeza de que a falta de performance, ou seja, não performar, não entregar resultados, não significa absolutamente nada de consequência. A gente vive no serviço público uma situação que desestimula os bons servidores, porque se você se esforçar, você não é recompensado. Se você for relapso, você não é punido. Há uma certeza de falta de consequência e uma certeza de não premiação. Aí você acaba tendo uma situação muito ruim. Quem paga o salário do servidor é a população, é o povo. Não é o governo, o governante, não tem dinheiro público, como dizia Margaret Thatcher, então, né? Tem o dinheiro do pagador de impostos. O cidadão está pagando imposto e esse imposto está virando salário, independentemente de se o resultado é entregue para a população ou não. Está errado. Né? A gente precisa aperfeiçoar a gestão do serviço público de forma a premiar os bons e dar consequência para o servidor que não entrega o resultado. Governador, essas prévias do PSDB para a presidência da República, ao mesmo tempo, é a busca por um novo rosto, uma nova cara. O PSDB já teve várias caras de acordo com os grandes líderes em momentos diferentes de sua história. O PSDB já teve a cara de Franco Montoro e Mário Covas. O PSDB já teve a cara de Fernando Henrique. O PSDB já teve a cara de José Serra, de Aécio Neves. E hoje parece ser um partido em busca de uma identidade. O que é preciso para que o senhor seja essa nova cara e que conjunção, que forma de composição o senhor está fazendo para que essa seja a nova cara do PSDB, o que também identifica tendências, né? Porque são todos esses nomes que eu falei, tem características muito diferentes. Você comparar, por exemplo, Mário Covas com João Dória é completamente diferente em termos de posicionamento, de pensamento, de visão de mundo. O que seria o novo PSDB com a cara, por exemplo, de Eduardo Leite e do grupo que está compondo com o senhor? Matheus, acho que você tem que olhar para cada político e governante de acordo com o contexto, né, em que viveu, que vivenciou. Então, essa questão novo PSDB, velho PSDB, eu tenho muito respeito pelo velho PSDB. Mário Covas, como você falou, Franco Montoro, Fernando Henrique, José Serra, todos, né, têm o meu respeito dentro do contexto em que governaram. Acho que a minha característica é justamente que eu sou o primeiro governador, não só do PSDB, de todos os partidos, millennial, né? Já que a gente fala muito sobre as gerações aí, agora é geração Z, geração... Até a gente se perde aí nas... Governador TikTok. Agora aí, acabei de entrar no TikTok agora aí. Tá vindo aí? Essa semana aí, já tô até velho pro TikTok, né? Outra geração já que domina o TikTok. Isso não me torna melhor do que ninguém. Eu só não aceito que digam que me torne pior. Mas se tem uma característica que é própria dos jovens, onde eu ainda me considero aos 36 anos de idade,
não ter compromisso com os erros do passado. Eu posso até cometer novos erros, mas não os mesmos erros que a gente viu acontecer na política ao longo dessa história recente. Então, o que eu posso oferecer para o partido, que eu estou me apresentando e estou encontrando acolhida, acolhimento, né, de um partido que quer voltar a protagonizar o processo político e governo e ajudar o país a trazer de volta o debate político para a sensatez, para o equilíbrio, para o respeito. Muitas vezes o PSDB foi acusado de ficar em cima do muro, né? O partido do muro, fica em cima do muro o PSDB. Não é muro, é respeito por quem pensa diferente. Eu sei muito bem o que quero e acho que deva percorrer o governo em termos de privatizações e de políticas sociais. Mas isso não significa que eu deva ser um detrator, ou seja, né, atacar, destruir quem pensa diferente. Como governador, eu procuro ter essa postura no governo do Estado. Muitas vezes construir vitórias na Assembleia Legislativa com apoio da oposição no governo, ao governo, porque sempre tratamos com diálogo, com respeito, quem pensa diferente. Mas faltou contundência ao PSDB em algum momento na oposição aos governos petistas? Porque, acho que esse foi um erro. Porque não é da característica do PSDB fazer uma oposição para tirar proveito político. O partido sempre posicionou a favor do país. Ou seja, não é ser do contra para tentar inviabilizar um governo. Essa oposição sistemática que é, né, ficar marcando o governo para evitar que ele consiga atingir a sua própria agenda, não é o perfil do PSDB de fato. Então, como oposição, no que se tem como o clássico da oposição, que é aquele que enche o saco, vamos dizer, para não deixar o governo avançar nas suas pautas, de fato, não é o papel do PSDB, não é a vocação dele. Agora, quando eu ouço o senhor em grande parte das entrevistas, eu olho para o senhor e vejo algumas frases, algumas construções de discurso que são basicamente dizendo: eu não sou o PT. Eu estou enxergando certo? A posição que o senhor está adotando é essa? Eu não sou o PT? Não, seguramente não sou o PT, né? Seguramente não sou. Agora, isso não significa achar que o PT seja um mal a ser exterminado. Eu não acho. Assim como eu acho que o PT, infelizmente, acabou sendo, com o discurso que fez ao longo da sua história e sob o governo do presidente Lula não foi diferente, fazendo a política do nós contra eles, incendiou, né, gerou o terreno fértil para que surgisse Bolsonaro. Nessa tentativa de dizer, olha, do lado de lá, do lado deles estavam os honestos, e a gente viu que não é bem assim, pelos escândalos de corrupção, que do lado dele estava a preocupação com os mais pobres, exclusivamente, toda a exclusividade. O PT sempre quis exclusividade sobre as pautas, né? São eles os honestos, são eles... É aí que eu falo da falta de contundência. Exato. Nesse momento do debate público, não era o momento do PSDB se posicionar como, olha, eles não são os donos de todas essas causas. É essa falta de contundência que eu me refiro, e não de não fazer uma posição sistemática. Mas então que o PSDB fez o seu papel. Agora, claro, não é, o PSDB não foi um partido de massas, né, de sindicatos, de mobilização popular. Ele foi um partido de atuar, talvez a origem dele muito ligado à academia, né, a professores, intelectuais, enfim, guardou ali uma capacidade de formulação importante de caminho, de agenda para o país, o partido da estabilidade econômica e, eu diria, da estabilidade institucional também, porque veja que o Brasil, com Fernando Henrique, foi o primeiro presidente a concluir o mandato e passar, né, desde a redemocratização. A gente tinha acabado de eleger um presidente, antes de Fernando Henrique, Fernando Collor, que tinha sofrido um processo de impeachment. Então, você não só tinha uma hiperinflação, como tinha ainda a incerteza da redemocratização. O PSDB estava lá ajudando a dar rumo para o país, tanto do ponto de vista econômico quanto do ponto de vista institucional. Essa é a sensatez, a sobriedade, o equilíbrio que é característica do PSDB tentar formar. Agora, o PT, né, veio com a sua expectativa de poder, querendo fazer a população crer que não. Do lado deles estava a honestidade, a moralidade, a preocupação exclusiva com os pobres. Não é assim, a gente tem divergências de caminhos, de forma de pensar, mas
nós queremos também ajudar esse país a inserir essa população mais pobre, a ter estabilidade, a ter uma oportunidade de emprego, de renda. O senhor falou do nós contra eles, o discurso atribuído ao senhor ao PT, e o PT já diz o contrário. O PT diz que a quase ruptura institucional acontece quando Aécio Neves, do PSDB, não reconhece uma vitória de Dilma e que isso pode vir a se repetir no ano que vem, caso o presidente não reconheça uma possível vitória que não seja a dele. Eu não quero fazer com o senhor aqui de colocar culpa nas costas de um milênio de questões do passado, mas já houve alguma investigação interna, interior, no partido, sobre aquele momento específico da derrota para Dilma? Olha, foi uma eleição, a de 2014, é importante lembrar, onde houve todo um esforço ali. Estamos diante agora de uma crise de energia, né? Acho que é até importante relembrar o que aconteceu lá em 2014. A ex-presidente Dilma fez uma política de subsídio ao setor elétrico, que desarranjou o setor elétrico. Logo depois da eleição dela, ela precisou subir as tarifas de energia. Vamos lembrar desse episódio aí, que é importante, até porque houve ali um desarranjo que está comprometendo hoje a capacidade de geração de energia para o país e que, inclusive, vai afetar economicamente. Então, teve uma série de componentes naquela eleição de 2014 que levaram à derrota do PSDB. Agora, é importante dizer que a discussão que o partido fez sobre a votação, pedindo a auditoria, foi dentro das regras institucionais. O partido não incendiou o país contra as eleições, não procurou desestabilizar institucionalmente, ele usou as regras do jogo para questionar as eleições. Fez o questionamento perante o Tribunal Superior Eleitoral, fez o pedido de auditoria, mas não levou a população a enfrentar o resultado das eleições como tinha se apresentado. Ao contrário do que está aí o presidente da República buscando criar, né? Um clima de animosidade e de questionamento para gerar confusão e instabilidade institucional. Um bacharel em direito, o que é que um bacharel em direito acha do voto impresso? Impresso não, viu, Matheus? Auditável. Quando eu falo impresso, o pessoal se chateia. Auditável com comprovante em papel. O que é que o bacharel em direito considera sobre isso? Do ponto de vista de querer uma possibilidade de votação auditável, com a capacidade de melhor apurar a votação, vamos dizer assim, num cenário de normalidade, é legítimo buscar aperfeiçoar o método de votação. Sob Bolsonaro e os ataques que ele faz às instituições, tudo vira um risco. Qualquer mudança vira um risco. Mas não seria uma forma de minar esses ataques? Não, mas aí que está o problema. Todo mundo aqui compra com cartão, certamente, né? Em algum momento, a maior parte das compras hoje são no cartão. Passa o cartão na maquininha lá. Quantas vezes a maquininha comeu o papel, não imprimiu direito, e aí o sujeito perguntou, você quer mesmo a sua via ou não quer e tal, porque a maquininha deu erro, ou em casa, ou aqui no trabalho, vocês, a impressora deu pau, estragou, não imprimiu. É um inferno a relação com a impressão, porque é uma questão mecânica. O voto eletrônico, ele tem muito menos possibilidade de dar problema na urna, tanto é que o número de urnas que dão problema é um número pequeno. O voto impresso já foi até testado, há cerca de 10 anos atrás, em algumas eleições, algumas urnas, a chance de estragar a impressão é muito maior. Então, me parece que Bolsonaro, né, não é... Quem defende voto impresso não necessariamente tem a intenção ruim que me parece ter. O PDT, por exemplo, apoia. Bolsonaro, pois é. Estou dizendo, não me parece que necessariamente tenha a mesma intenção. Mas não é, na minha visão, a intenção de Bolsonaro e daqueles que apoiam ao seu lado o voto impresso. O que eles querem? É uma espécie de se correr o bicho pega, se ficar o bicho come. Ou seja, se tiver que imprimir o voto, a gente vai ter uma oportunidade, se a gente aprovar o voto impresso, a gente vai brigar, porque vai ter um monte de urna estragando, vai ter um monte de impressora que não vai funcionar, e a gente vai brigar porque deu problema na impressão e não dá para auditar corretamente e tudo mais, ou, no mínimo, vai gerar a oportunidade de, entre o domingo da eleição, que se apura o voto eletrônico, até fazer a recontagem, ter espaço para gerar confusão, brigar, levar gente, sei lá, fazer o que o Trump fez nos Estados Unidos, né? Porque nos Estados Unidos você tem
a votação, e aí você tem que ter a confirmação no Estado, leva depois para o Colégio Eleitoral fazer a votação, o Senado faz a confirmação, ou seja, você abre um espaço de tempo até a confirmação para ficar questionando, brigando, incomodando e tentar criar um clima de contestação. Então, eles, eu digo que se correr o bicho pega, se ficar o bicho come, porque se aprova o voto impresso, dá mais espaço para eles brigarem, seja porque as urnas vão estragar a impressão, seja porque vai dar espaço para contestar. E se não aprovar, também. E se não aprovar, também, porque ó, não aprovaram, não permitiram, não querem. A questão objetiva é quais são, até hoje, né, as reais evidências de nenhum método eleitoral de eletrônico ter. Não tem. Você teria vereadores que não, não... Aquela urna, tenho certeza lá que teve voto e não apareceu o voto. Né? Ao contrário, no voto em papel, a gente tem muito mais histórico de histórico, histórico do voto em papel. Governador... Eu sou millennial, mas eu voto já com 100% dos votos eletrônicos. Mas eu, conhecendo a história, sei que fazia uma divisão. Nos, assim, ó, lá naquele curral eleitoral, chega lá o Matheus, o Pablo e o Matheus são candidatos daquela região, só tem fiscais dele. Chegavam lá na hora e dividiam. Vamos fazer o seguinte, ó, os votos que são dos outros, divide, parte para eu, parte para o outro. A gente ouve essas histórias. Não sei, não tenho nada para acusar. Talvez a soma dos dois métodos garanta segurança, mas vamos deixar isso para lá. Realmente, mas a questão objetiva polêmica é essa. É até defensável que se busque. É. Mas sob Bolsonaro, que ataca Supremo, que ataca governador, que ataca imprensa, que ataca Congresso... Existe um objetivo muito bem definido. Tudo vira um risco. Esse é o ponto. Governador, embora o senhor seja pré-candidato a presidência da República num país presidencialista, mas o PSDB tem uma posição histórica a favor do parlamentarismo. E a gente, observando assim, a nova República, aparentemente o sistema presidencialista brasileiro já mostrou na prática que tem problemas. São dois impeachments em tão pouco tempo, várias instabilidades, uma disputa entre os poderes que às vezes não é tão equilibrada. O senhor é a favor do parlamentarismo? Eu sou parlamentarista, como o PSDB é. Mas você tem que respeitar a decisão que, inclusive por plebiscito, se tomou no país num sistema presidencialista. O que até é natural, depois de tanto tempo ser impedido a população de votar para presidente, né? O desejo de escolher o seu presidente, o modelo que se apresentou do presidencialismo. Agora, sem dúvida nenhuma, a gente precisa melhorar, especialmente no Congresso, a representatividade política, desestimulando a criação de novos partidos, no mínimo. Você não vai impedir partidos. Uma democracia não é legítimo que você restrinja, mas você não pode estimular. A cláusula de barreira já foi um avanço. A cláusula de barreira. É, vamos jogar aqui. A gente tem não só a cláusula de barreira, mas você tem que avançar para um modelo em que você exige um número de partidos, de assentos ocupados para ter posição em comissão, para ter acesso a emendas, para ter acesso a cargos e posições dentro do Congresso. Porque na fórmula que a gente tem hoje, você acaba estimulando o surgimento de partidos. Quando você fragmenta o número de partidos, se torna muito mais difícil a governabilidade. O Brasil é um país de difícil governabilidade. Não vou dizer que é ingovernável, mas ele é de difícil governabilidade. Uma federação, você, né, com divisão dos poderes, e um desses, você tem então divisão de instâncias, né, União, Estado e municípios, e dentro dessa divisão federativa, uma das partes, que é o parlamento, ainda dividida em 20, 30 partes. Lá na Assembleia Legislativa no Rio Grande do Sul, nós temos 17 partidos políticos. No Congresso, hoje, você tem mais de 20, 25 partidos políticos representados. Nos anos 90, quando o presidente Fernando Henrique governava, três partidos tinham perto de 100 deputados. O PSDB, o PFL, na época, e o PMDB, cada um deles tinha perto de 100 deputados. Reunia os três, você já tinha maioria, né, para aprovação de projetos de lei ordinária e muito próximo de ter a aprovação de emendas constitucionais. Hoje em dia, os maiores partidos têm 50, 30 deputados. Então, para formar a mesma maioria de 300 deputados, você tem que juntar 10 partidos políticos. Aí, aí cria-se esse presidencialismo de coalizão. Que é o centrão, que é trabalhar com o centrão na prática, que o povo entende na mesma hora. Quando fala centrão, o povo já sabe, estamos ali negociando votações. Isso é bom para
para a democracia? Isso é o normal de um parlamento? Olha, política, ela envolve, as concessões políticas fazem parte da relação que você tem dentro de casa, né? Um casal, uma família, um faz para o outro gestos, né, de coisas que não gosta tanto, né, mas muda os seus hábitos e comportamentos, faz algumas concessões esperando que o outro faça de volta também concessões para poder conviver, porque as pessoas são diferentes. Num país que tem a diversidade, né, das características regionais, a diversidade da população, de gênero, de religião, de orientação sexual, de realidades econômicas tão distintas, é natural que você tenha muitas agendas, muitas visões diferentes, e para que a gente possa conviver, você tem que fazer concessões de parte a parte. Então, as concessões políticas fazem parte do processo em qualquer lugar do mundo. A primeira-ministra da Alemanha, Angela Merkel, tem que fazer concessões para formar maioria dentro do parlamento e ser a primeira-ministra. Ela não tem maioria sozinha com o seu partido. A inexistência do Centrão seria um sintoma até mais perigoso para uma democracia. É, agora a questão é que moedas que se usam nessas concessões. Este é o problema. Então, quais são as moedas? É dinheiro vivo? É cargos? São ofertas, escusas? E esse é o problema. Então, sentar para discutir, olha, qual é a sua agenda? Eu sento com os meus deputados. Você representa a região X. Quais são as agendas da sua região? O que você está representando? Eu preciso reconhecer isso. Aliás, sento com a oposição, inclusive, com deputados que pensam diferente de mim, mas eu digo, de repente, você tem convergência em algum ponto e a gente pode trabalhar. Vou dar um exemplo. Deputada Luciana Genro, que é bastante conhecida, né? Foi candidata a presidente pelo PSOL, é deputada estadual no Rio Grande do Sul. Deve ser ela, bem aguerrida na oposição. Ela, sem dúvida, combate as minhas reformas na parte dos servidores, combate as minhas privatizações, mas ela defende muito uma pauta de diversidade. Por exemplo, formou uma comissão na Assembleia Legislativa para formar um relatório de políticas em relação à população LGBT. E eu recebi a ela e todo o grupo que ela representava para, junto com a nossa equipe de diversidade do governo, traçar as políticas. Por que que a gente não pode sentar e conversar no que a gente converge e exercer com lealdade a divergência na bola e não na canela, né? Perfeito. Governador do Rio Grande do Sul, Eduardo Leite, é nosso convidado aqui no Linha de Frente, edição 2021, junto com o comentarista de política da Aratu, gerente de jornalismo, Matheus Carvalho. Eu quero trazer a nossa discussão agora para um âmbito um pouco mais local, localizado. O senhor está acompanhado de uma comitiva aqui que tem parlamentar consagrado de mais de 5, 6, 7 mandatos, como Jutaí Júnior, tem Adolfo Viana, tem Tiago Correia aqui na Assembleia Local. E todos esses três que eu citei têm uma ligação histórica com ACM Neto, o ex-prefeito de Salvador, que é o candidato atualmente melhor colocado nas pesquisas para o governo da Bahia. Me parece, nas conversas que a gente tem, que o ex-prefeito ACM Neto e pré-candidato ao governo está em busca de um candidato a presidente para chamar de seu. Esse candidato a presidente poderia ser Eduardo Leite? Quero dizer que eu sou fã do ACM Neto. Acho que é um político que reúne aquilo que a gente precisa na política atual. A capacidade política e a capacidade administrativa. Nessa frustração que as pessoas tiveram com a política recentemente no Brasil, muito se tentou, né, nessa nova política, dizer, não, sou gestor, não sou político. Vai fazer um governo técnico ou vai fazer um governo, essa uma equipe política? No seu parceiro de partido. É um discurso que eu acho errado, independentemente. Eu acho que o governador João Dória é faz boa política, porque reúne gente em torno da agenda dele e faz boa gestão. Agora, negar a política dizendo-se gestor, está errado. Não é bom para a política. Não, né? É bom para a política. Fazer esse discurso contra a própria. O que eu quero trazer aqui para falar de ACM Neto é: faz boa política, né? Tem habilidade, capacidade política, junta as pessoas. Foi prefeito da capital aqui com o governo, né, do PT, e soube conviver e traçar estratégias para atender a população do município, respeitando as diferenças, sem estabelecer confrontos inúteis que atrapalhariam a sua missão. Então, sua habilidade política e uma capacidade de gestão admirável, admirável, né? Do que ele entregou de resultados, tanto é que teve uma reeleição com votação expressiva e a eleição do seu sucessor, o prefeito Bruno, também com uma votação expressiva. Então, é um nome que eu entendo que o PSDB deva estar, sim, muito próximo e ajudando para as eleições do governo do Estado. Claro que vai ser uma decisão do PSDB
na Bahia aqui, mas entendo que essa proximidade e essa relação, ela tem justificativa, tem toda a legitimidade e o PSDB deve se inclinar nessa direção para ajudar na eleição de ACM Neto para o governo da Bahia. A decisão sobre a eleição nacional também, claro, vai ter o seu peso, né, natural que a ACM Neto esteja procurando uma candidatura em que se reconheça, né, tanto quanto nós o reconhecemos como um nome qualificado para a eleição. O governador Eduardo Leite, do PSDB, teve a convivência agora, principalmente durante a pandemia, com o governador baiano Rui Costa, do PT. O senhor se opõe a métodos do PT, à ideologia do PT, e a avaliação de Rui Costa aqui na Bahia, como é que o senhor considera que tem sido esse mandato? Eu não acompanho, né, de perto o mandato do governador para poder falar a respeito de detalhes da forma de governar, mas tem uma relação respeitosa com o governador, um bom diálogo, até porque eu acho que todos nós governadores que enfrentamos as mesmas dores, a gente acaba separando um tanto a diferença política e compartilhando, vamos dizer, deste mesmo sentimento, assim, das dificuldades que enfrentamos do ponto de vista econômico, fiscal, político, até nas relações com o governo federal. E isso nos permite ter uma convivência em que a gente transcende as diferenças que a gente tem. Mas ele é do PT, eu sou do PSDB, me parece que o pensamento e a ação dele como petista é bem diferente do PT que nós temos no Rio Grande do Sul, que não admitia concessões à iniciativa privada lá no Rio Grande do Sul, né? Um PT muito mais estatizante, muito mais ligado aí às origens do PT, porque sei que aqui faz concessões, tem parceria com a iniciativa privada, que lá não admitiam, mas temos uma relação institucional respeitosa, mas certamente visões um tanto diferentes aí da organização da máquina pública. Um mandato presidencial de 4 anos foi a alegação de que seria muito pouco para uma execução completa de vários planos e planejamentos. E isso deveria ser compensado com a possibilidade de reeleição. De lá para cá, a reeleição tem sabores e dissabores. Na sua opinião, a reeleição tem sido benéfica ao advento da reeleição? 4 anos é pouco, 8 anos é pouco, 12 anos é pouco. Se a gente for pensar assim, na verdade... Hugo Chávez pensou assim. Exatamente. Então, agora, objetivamente, o papel nosso em governo é governar, gerir as obras, o orçamento e a também ajudar a formar novas lideranças, saber passar o bastão. Isso faz parte da atribuição de quem está na política e ocupa espaço em governos. Eu tenho muito orgulho de ter sido prefeito em Pelotas e de ter ajudado a eleger a primeira mulher a governar um dos maiores municípios do estado. É o primeiro e único município até agora entre os grandes municípios do Rio Grande do Sul governado por uma mulher, a Paula, que era minha vice-prefeita, porque eu não concorri à reeleição. Eu sou contrário à reeleição no nosso sistema político eleitoral. A gente acabou de falar sobre a fragmentação que existe entre os partidos no parlamento. Quando o governante é candidato à reeleição num sistema pluripartidário como é o que a gente tem no Brasil, as negociações políticas pelo apoio na reeleição acabam fragilizando o governo. Posso dizer para vocês, quando sentei com os partidos para concorrer a prefeito, quando sentei com os partidos para formar aliança para concorrer a governador, não houve nenhuma discussão que se permitisse sobre quantas secretarias, quais espaços, o que levaria a cada um. Porque eu sempre disse, olha, eu não divido um governo que eu não tenho. A gente primeiro ganha a eleição, depois a gente discute a formação do governo, que é legítimo que cada um queira ter um espaço. Agora, para quem está concorrendo à reeleição, não tem esse argumento, né? Vêm os partidos muitas vezes com, não, mas eu quero isso aqui, você tem o governo, então você passa essa secretaria, aquela, e geralmente os governantes acabam cedendo a essas pressões. Mas não é só por isso que eu sou contra a reeleição. Eu acho que é importante, especialmente para a próxima presidência da República, que o presidente não seja candidato à reeleição. Por quê? Porque se nós viabilizarmos, como eu entendo que o Brasil deve viabilizar, deve buscar viabilizar uma alternativa a esta polarização que aí está posta entre Bolsonaro e Lula, viabilizada esta alternativa no dia 1, ele passa a ser, se ele é candidato à reeleição, ele passa a ser atacado por lulistas e por bolsonaristas, né, dificultando muito a capacidade do governo se dedicar sobre os assuntos mais importantes para a população, porque passa a ser o presidente
né, o adversário de bolsonaristas e de lulistas na eleição seguinte. Então, é mais ou menos como eu fiz lá no Rio Grande do Sul, que eu disse lá para os partidos que estão no nosso campo político, que me apoiam no governo do Estado, para eu fazer as transformações do Estado. Eu disse para eles, não se preocupem com o próximo processo eleitoral, não se preocupem em me ajudar a fazer um grande governo, porque vocês terão toda a oportunidade de protagonizar o próximo processo eleitoral, porque eu não serei candidato à reeleição. Eu não fui candidato à reeleição a prefeito, não serei candidato à reeleição. Independentemente de ser candidato a presidente ou não, o senhor não vai concorrer à reeleição? Não vou concorrer, porque dei a minha palavra em relação a isso. Bolsonaro disse a mesma coisa. Mas eu fui prefeito e não concorri. Eu tenho a favor, o meu histórico. Com 90% de aprovação. As pesquisas indicavam isso. Eu tive 87% de aprovação como prefeito. A minha candidata foi eleita no primeiro turno com 60% dos votos, a maior votação da história da cidade. E tive 90% dos votos para governador na minha cidade, que tem 350 mil habitantes, não é uma cidade pequena. Não é fácil, foi a maior votação que um candidato a governador já teve. Então, porque é a minha prática, eu realmente acredito nisso. Eu não é sobre... eu ser, é sobre o que eu posso fazer na política, né? É sobre colocar o outro em primeiro lugar, não colocar a mim em primeiro lugar. Analisar o passado com os olhos do presente é uma coisa cômoda, até meio picareta, né? Você observar as coisas do passado e dizer, ó, com os olhos do presente eu digo que isso foi um grande erro. Mas o senhor considera que foi o maior erro do governo Fernando Henrique a reeleição? Como você falou, né? Você tem que colocar tudo no seu devido contexto. Naquela circunstância, vamos lembrar, o então candidato Lula era alguém que dizia que se fosse eleito, romperia contratos, não pagaria a dívida. Né? Ele prometia fazer tudo absolutamente diferente do que o que ele acabou fazendo depois. Era um risco para o país, verdadeiro, dentro da estabilidade política, institucional e econômica, que era ainda uma conquista recente. O país estava estabilizado com o Plano Real, do ponto de vista econômico, e buscava sua estabilidade institucional ainda, para ter um presidente que concluísse o mandato, que ajudasse o país a avançar em direção ao fortalecimento das suas instituições. Então, dentro daquela circunstância política, a reeleição se apresentou como uma alternativa para, de certa forma, mimetizando o que acontece nos Estados Unidos, né, que é a democracia em que se inspira, especialmente a América Latina. Se tem reeleição lá, em tese, né, a reeleição nada mais é do que um plebiscito, na verdade, no meio do mandato. Alguns consideram assim, ó, você tem um mandato de 8 anos com um plebiscito no meio, com uma decisão sobre a continuidade ou não do governante. O questionamento na época é que era válido para o próprio presidente em exercício. Bom, tem uma série de questionamentos. Eu considero que foi um erro a reeleição para o Brasil, no nosso sistema político-eleitoral, na nossa cultura política, na forma como isso foi interpretado e como foi utilizado, foi ruim, acabou sendo ruim, como eu disse. Acaba entrando o governo, o governante acaba entrando no governo com o olho na próxima eleição e como você tem uma fragmentação em partidos políticos, as negociações, as composições se tornam especialmente difíceis e mirando a próxima eleição, fragilizam o governo, os critérios de ocupação de espaços acabam sendo relativizados dentro dos governos, isso piora o serviço para a população, piora a performance do mandato em favor da população. Acho que foi um erro e acho que deve ser revisto no Brasil. Governador Eduardo Leite, do Rio Grande do Sul, aqui é o convidado do Linha de Frente, trazendo as informações sobre como ele enxerga a política nacional, a política internacional também. Governador, eu não posso deixar de perguntar sobre isso. A declaração do senhor sobre ser homossexual, programa de Pedro Bial, foi um gesto político? Não, em absoluto, né? Era uma decisão que eu tinha já sobre falar abertamente sobre isso, independentemente de processo eleitoral vindouro. Porque acho que, como eu disse, né, o papel nosso na política, ele é gerir orçamento, é estabelecer políticas públicas, é fazer obra, é tanta coisa, e é também ajudar a liderar na direção correta do ponto de vista civilizatório. Ao contrário do que diz o presidente Bolsonaro, não é uma tentativa de impor a minha visão, né? Ele até disse assim, ah, quer impor o jeito, foi a crítica do presidente a mim. Eu disse que eu sou gay, eu não disse para as pessoas sejam gays, né? É muito diferente. Mas o presidente gosta de fazer
sempre uma polêmica e estabelecer enfrentamentos. O que eu luto é por uma política de igualdade, de respeito. Eu não precisei assumir a minha orientação sexual para defender as políticas LGBT. Sempre defendi, sempre atuei em favor da igualdade, do respeito, não só LGBT, combate à discriminação religiosa, combate à discriminação racial. Todas essas políticas sempre receberam a minha melhor atenção. Resolvi falar neste momento justamente porque começa a se desenhar uma trajetória para uma candidatura nacional, mas eventualmente uma candidatura à presidência. Deixar para falar disso mais adiante, aí sim seria acusado de oportunismo político. Então quis antecipar para que todos conheçam desde o início dessa trajetória quem é Eduardo Leite por inteiro, né? O país carece de integridade. E nem se tem certeza se uma revelação como essa vai ser um ativo eleitoral ou um sem problema. Sem dúvida, exatamente. Não se sabe, né? Você já conseguiu medir se impactou em alguma coisa? É ainda impossível de ser avaliado, né? Porque a gente vive num país polarizado. O que eu posso dizer para as pessoas é, olha, eu não tenho nada a esconder. Os meus adversários, né, na impossibilidade de me acusar de qualquer questão de corrupção ou de incompetência, né, ficavam alguns tentando fazer piadas ou ataques como se eu tivesse uma vida paralela que eu escondesse. Em primeiro lugar, então, não é nada de errado, não estou escondendo absolutamente nada, né? Eu tenho orgulho de poder me apresentar como eu sou para a população e certo de que isso pode, de alguma forma, ajudar a tocar na vida das pessoas por algum exemplo que eu possa dar no sentido de... Sou gay, estou aqui como governador do estado, entregando os meus resultados, fazendo as mudanças num estado difícil como o Rio Grande do Sul, do ponto de vista fiscal, econômico, da capacidade do governo. Ou seja, a orientação sexual não deveria ser um assunto, mas no Brasil de hoje é, né? Porque, infelizmente, nós estamos diante de possibilidades de retrocessos civilizatórios diante da forma como se estabelece essa política de nós contra eles, uns contra os outros. Então, o que eu quis fazer neste movimento foi deixar claro, nada a esconder, falta transparência na vida dos homens públicos hoje no Brasil, houve frustração com a corrupção do PT, há frustração com o Bolsonaro também em relação a escândalos de corrupção, né? Rachadinha, superfaturamento de vacinas... Eu acho que é importante que as pessoas conheçam na inteireza. Essa, né, revelação em 2018 poderia ter custado a eleição, ainda mais num cenário em que apoiar ou não apoiar Bolsonaro acabou sendo decisivo para vários candidatos ao governo. O que eu posso lhe dizer, Matheus, é que eu nunca inventei um personagem. Eu nunca fiz qualquer movimento na direção de tentar fazer as pessoas acreditar que eu era algo que eu não era. Eu simplesmente não falei a respeito, porque não era um assunto. Também é um direito. Exatamente, que também é um direito. Mas não era um assunto, né? Mas no Brasil de hoje, como eu disse, é um assunto, é um tema. E naquela oportunidade, né, em 2018, eu até fazer essa revelação, até falar sobre isso, nem sei se dá para dizer que é uma revelação, porque muita gente só fiquei chocado, né? Tipo como vocês dizem assim, ó, uma grande coisa, todo mundo sabia, só não se falava a respeito. Né? Então, eu não quis chocar ninguém. Chocante seria se eu fosse alguém que combatesse LGBT e depois me revelasse, como acontece muito na política. No cenário internacional tem muitos casos, né? Lembro de casos assim na Califórnia, de deputado que era o mais ativo combatente contra a população LGBT e até que um dia se revelou. Combate é sempre muito suspeito, porque quer combater um grupo. Exatamente, né? Exatamente. Aliás, lança suspeita até sobre alguns no Brasil que combatem tanto os LGBT sobre a incerteza e insegurança que têm em relação à sua vida pessoal, mas, como eu disse, também diz respeito a eles. Agora, quando passa a combater uma população, diz respeito a todos nós. Eu sempre pensei que a política como eu deveria me apresentar, deveria ser sobre debater o que toca na vida das outras pessoas. E a minha orientação sexual toca na minha vida, não toca na vida dos outros, né? O que eu aprecio, o que eu gosto do ponto de vista de orientação sexual. Então, não diz respeito aos outros, não toca na vida dos outros. Mas no momento que eu sou governador de um estado e tendo a trajetória política que eu tenho até hoje, falar sobre isso toca na vida dos outros. Eu fiquei muito emocionado, verdadeiramente sensibilizado pelos tantos relatos que eu recebi
de pessoas que se inspiraram nisso, de famílias que se reconciliaram. Recebi relatos assim, né? Um amigo de mais de 50 anos de idade me dizia: poxa, minha vida teria sido tão mais fácil, né? Ele que é gay, se quando eu tinha 18 anos um governador tivesse assumido publicamente isso. Então, imagina quantos jovens, quantas outras pessoas, a partir do seu exemplo, não estão se sentindo mais seguros para poder falar sobre isso e ser por inteiro e não pela metade diante dos seus familiares, dos seus colegas de trabalho, dos seus amigos. Assim como um outro conhecido me disse, o meu irmão, que não falava mais comigo, voltou a falar comigo a partir da tua declaração, porque foi tocado, né? E tinha brigado, tinha por conta da orientação sexual, então, reconciliações familiares. Então, eu fico feliz de poder ter, a partir de um exemplo, né, de falar sobre esse assunto, tocado também na vida das pessoas. Honestamente, eu pensava que a política ela era mais sobre discutir o que eu poderia, como governador, tocar na vida dos outros a partir do que eu poderia fazer no governo, e não que a minha vida pessoal pudesse, de alguma forma, tocar, mas, de fato, toca como tocou e fico feliz de ter dado alguma contribuição nessa direção. Também é política. Também é política. Política, mesmo que não seja partidária e nem tampouco eleitoreira. Conversamos com o governador do Rio Grande do Sul, Eduardo Leite, 36 anos, mais jovem governador do Brasil. Já está convidado para um próximo encontro, porque ainda tem muito assunto. Conversamos aqui, Matheus, com um homem que entende de teoria política, de prática política, de gestão, de questões sociais. Então, sempre é bom a gente poder aprofundar mais essa conversa. Seja bem-vindo à Bahia e ao Linha de Frente, quando o senhor puder retornar, vai ser sempre muito bem recebido. Muito obrigado. Obrigado pelo espaço aqui, Pablo, Matheus, a quem nos acompanhou, pelo interesse também. Muito obrigado. Espero que em breve a gente possa se reencontrar e continuar essa boa conversa. Obrigado. Matheus Carvalho, suas honras. Só para encerrar, falar de outro assunto muito delicado. Uma revelação que ele fez em outro momento e que eu acho que baianos também estão preocupados com essa situação. Ele é torcedor do Brasil de Pelotas e assim como o time baiano do Vitória... Os dois estão aí lutando contra o rebaixamento. Para a Série C, não é legal. Precisamos sair juntos desse fundo do poço. É verdade, né? O nosso chavante, o Brasil de Pelotas aí. Mas ele nos dá fortes emoções, mas também dá muitas alegrias. Espero que ele nos proporcione, no momento certo, aí, a alegria da permanência, pelo menos na Série B. E quem sabe um sonho de um dia voltar aí, poder ocupar a Série A do Campeonato Brasileiro. É um drama compartilhado com o time baiano do Vitória. Obrigado. No próximo encontro, os dois estejam bem satisfeitos. É muito bom, viu, Matheus, você encerrar assim, porque aqui no Linha de Frente, política e futebol se discutem. Um abraço, até a próxima.